Você acredita em monstros? Na verdade, os monstros não existem, filho. Por que que tem uma árvore no meio da estrada? Deve ter caído numa tempestade, sei lá. Desculpa atrapalhar o enterro. Eu queria voltar para a rodovia principal. É só seguir a estradinha até aquele morro no caminho que estavam fazendo. Você vai ver. Isso é impossível. Essa é a porra da mesma estrada. Porque eu tô numa cidade que não dá pra ir embora. E que todas as noites monstros saem da mata. Ai, meu Deus! Abre a porta! Ei! Abre a porra da porta! Não chega perto, filha. Eles estão aqui! Não. Johnny! Ei, o que tá fazendo? Você não tá me reconhecendo? As criaturas, elas andam. Elas nunca correm. Elas sabem que a gente não tem pra onde correr. Eu sinto que eu cheguei no meu limite. Eu não consigo ver mais nenhum corpo. O que quer que seja, faz parte da ordem desse lugar. Entraram na casa! Tá aqui dentro! Ai! Rápido! Você me deixaria entrar? Megan, não!